this? Rapaziada, bom dia. Chegamos aqui, beleza? Pesqueira Veneza. Olha lá, ó. Pesqueira Veneza hoje. São 6:06 da manhã. Cheguei bem cedo hoje. Pesqueira abre 6:30, né? Cheguei cedo, tá um pouco de vento, tá nublado. Vamos ver o que que vai aguardar a gente aí hoje, beleza? Um pouco de vento, cara. Tá meio ruim por causa do vento. Vamos ver se melhora, né? Mas bora lá, daqui a pouco abre aí e a gente já volta lá do tanque já, beleza? É nóis. Fala, rapaziada, já deu a primeira ação do dia aqui, mas ó, isso que eu falo pra vocês, sempre testar um nó antes, tá, cara? Porque deu a primeira ação aqui, mas o nó estourou. Vamos trocar, colocar aqui um anzol novo, primeira macia na água, primeira ação já deu já, tá ventando muito, né? Uma dica que eu dou pra vocês, quando estiver ventando muito, pessoal, é manter o máximo que vocês puder da ponteira perto da água, tá? Porque a vara não vai balançar tanto, beleza? Então, quanto mais a ponteira estiver próxima da água, menos a vara vai balançar. Então, é uma dica que eu deixei pra vocês, que quando estiver ventando muito, você pode fazer isso. Não adianta, vai balançar, mas vai balançar bem menos, beleza? Vamos trocar, colocar um anzol aqui e vamos pra próxima. Ao vivo, pessoal, ao vivo, ao dublê. Não, acho que é tilápia. Pegar essa aqui que é menorzinha, eu vou mostrar pra vocês. Vou mostrar aqui pra vocês, rapaziada. Tilapinha pequenininha. Aí, ó. Essa é pequenininha. Agora a outra ali. Tamanho da criança.
olha o tamanho da criança, tá vendo? Tamanhozinho da criança. Olha aí. Tamanhozinho da boca. Olha aí. Top. Tá vendo? Solta. Olha aí, rapaziada, olha o tamanho da criança. Descobri quem tá roubando minhas iscas aqui. Nossa, duro pra tirar aqui, velho. Olha o tamanhozinho da criança. Famoso curimba. Lindo. Olha só. Tamanhozinho. Olha o tamanhozinho da criança. Lindo, lindo, lindo. Vamos soltar. Vai pegar só a linha. Acho que não pegou, não.
Caralho, bicho, é bruto, hein? Aí, bom. Você corta. Não, não corta nada. Depois você edita ela. Aí. Voltou pro outro lado agora. Ela voltou. É difícil pegar a outra linha mesmo, né? Vou pegar só essa. Não vou enrolar. O dedinho. É, vira o passaguá. Ah, não, tá certo, tá certo. Tá certo, é. Porque ele é... Ele é o contrário. Ele virar. É dobrar. É. Boa. Aí uma. Valeu, mano. Obrigado, hein. Tá bom, né? Deixa eu virar pra cá, deixa eu ver melhor. Ai. E rapaziada, olha aí, ó, a mãezinha da criança. Show de bola. Vou soltar ela. Boa. Olha, rapaziada, tambinha. Ah. Chega mais perto aqui. Tá meio pequenininha aí, seus 4 quilos aí. 3, 4 quilos. Uns 4 quilos. Tem. Por aí. Show. Aí, ó. Soltar.